Olá, Cuiabá, bom dia! Estamos vivendo aí o dia 2 de fevereiro, uma sexta-feira. E estamos começando mais uma edição do programa Na Mira da Lei. Eu vou chamar aqui então e dar total liberdade para o nosso amigo Sebastião Carlos. Amanhecer com Cristo é bem melhor. Sebastião, fique à vontade, bom dia. Bom dia, Dorileu. Bom dia, telespectadores do Mira da Lei. E nós estamos aqui, como ele disse, na Mira da Lei é um programa policial, porém de entretenimento, de levar até você uma mensagem da palavra de Deus. E nós estamos nessa manhã, com certeza, com a incumbência de divulgar a evangelização, ou seja, levar a evangelização até os povos onde não conhece. Tivemos esse, o rapaz aqui falando sobre evangelização, um trabalho de primeira classe, com certeza. E nós temos também cantores que sempre estarão conosco aqui toda sexta-feira. E eu tenho hoje para apresentar para vocês um regional, um lançamento de primeira qualidade. Tony Teixeira, que está conosco nos estúdios e com certeza estará daqui a pouquinho cantando ao vivo para vocês. Ao vivo e a cores, claro, para vocês. Ele que fez o trabalho agora muito bonito, muito brilhante. Tony Teixeira, que canta em ritmo também sertanejo, evangélico, que nós estamos divulgando esse trabalho dele. E é uma pessoa que merece realmente, Dorileu, pessoa que realmente merece o nosso carinho. Estaremos apresentando já em seguida o Tony Teixeira, que vai estar cantando, louvando ao Senhor, com o número. Vamos ver um número que ele vai apresentar, com certeza, o número 1. É um hino que fala de adoração, é um hino que fala de você que está, com certeza, com um problema para ser resolvido na sua vida. Mas só Deus pode resolver. Já já estaremos com Tony Teixeira ao vivo e a cores para vocês. Tony Teixeira conosco, portanto, na oportunidade para louvar o nome do Senhor. Muito obrigado. Esse é um programa cheio de surpresa. Sou grato a Deus por essa oportunidade, por esse espaço aqui nos concedido. Estamos aqui com o intuito, com o objetivo de louvar e adorar o nome do Senhor Jesus. Vamos cantar para Jesus nesse momento. Um bom dia a todos vocês que estão na audiência desse programa maravilhoso. Que o nome de Deus possa ser a cada dia mais e mais glorificado. Estou aqui. Precisa urgentemente Deus me ouvir. Não tenho ânimo para prosseguir. Senhor, não deixe eu desistir. As minhas forças vão se esgotando a cada instante. Já não sou mais como eu era antes. Me sinto caminhando para trás. Tu és, Senhor, o nosso amparo, o nosso auxílio. Não veio as falhas deste teu filho. E eu errei, pequei, perdoa-me. Se for preciso, reconcilio-me contigo. Te quero sempre do meu lado. Senhor, me ajude a atravessar este campo. Poder e autoridade, estende as suas mãos e diz pro fraco: levanta-te desse chão. Eu sou o Deus que te socorre, nunca desampara o justo. E nos momentos de aflição, sou especialista em matar, curar, fazer viver ou reverter qualquer situação. Não conheço muralhas, barreiras, correntes, obstáculos.
que possam me deter. Eu sou o Deus, o invencível, pronto pra ajudar você, pois tenho visto a sua luta, o teu sofrer e essa prova. Quero te ajudar a vencer. Preciso, reconcilio-me contigo. Te quero sempre do meu lado. Senhor, me ajude a atravessar este campo minado. Ele chega com poder e autoridade. Estende as suas mãos e diz pro fraco: levanta-te desse chão. Eu sou o Deus que te socorre, nunca desampara o justo. E nos momentos de aprisão, em matar, curar, fazer, viver ou reverter qualquer situação. Não conheço muralhas, barreiras, correntes, obstáculos que possam me deter. Eu sou o Deus, o invencível, pronto pra ajudar você, pois tenho visto a sua luta, o teu sofrer e essa prova. Quero te ajudar a vencer. Quero te ajudar a vencer. E assim eu agradeço esse espaço, essa oportunidade aqui.